quente. Aí, gente, minha mãe também veio pra roça. Meu pai também veio aqui. Todo mundo veio pra nós. Aí nós vamos passar aqui um dia, gente. Aí, gente, o Miguel tá aqui, ó. Aí meu pai fez um balanço aqui pra ele sentar. Vamos, meu, gente. Lá verdurão. Olha lá, verdurão. Lá a plantação de feijão e de milho, gente. Tem os milho lá pra lá, ó. Os milho tá vindo lá na beirada. Aí os feijão tá pra cá. Tem um pé de milho ali. Aí, gente, minha mãe tá vindo lá, ó. Na casinha. Vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, é um motor que meu pai coisou aqui, ó. Vou botar a cana. Aí, gente, vai matar o porco hoje. Olha. Vai acender no fogo aqui, ó. Vou matar o porco. Mas tá aqui, gente, que é a casinha da roça. Aí é o quartinho. Aqui, gente, tem esse pé de pinha, tá bonito ele já. Aí tem outro aqui, tem as pés aqui de cana. Aí, gente, acendeu o fogo aqui, ficou com a fumaça pra tirar esse chuva, mas não sai não, gente. Eles saem e voltam. Olha, não tem mais como tirar esse enxurro. Aí, olha lá. Aqui, gente. Aqui, gente, é os pés de banana. Esse aqui tá mais grande. Aqui tá mais pequeno. Aí, aqui, gente, tá o pé de tudinho de banana. Aqui já tá dando banana. Aí aqui, gente, tem um pé de manga. Aqui tem mais pé de banana. Tem esse pulpo aqui. E os patas das galinhas tá bem aqui, ó. Cheio de pé de banana, gente. Graças a Deus, nossa chácara, gente. Olha como é que tá de pé de banana. Aqui, gente, é o rio da Baixa Nossa, gente. Nos outros vídeos eu não mostrava pra vocês, gente. Aí o rio, ó. Deixa eu aproximar mais, gente. Aqui, gente, o rio da Baixa Nossa. Tá vendo, gente? Meu pai pesca muito aqui, gente. Tá vendo? Tá vendo, gente? Um rio aí, gente. Nós tomamos banho nele. Aqui se dá tudo raso. Nós tem a roça lá em cima, aí nós vem andando e aqui tem a baixa, gente. Lama.
Toma. Vai no açúcar. Peraí, eu também.